Olá, este é o Design Arquitetura produzido pelo Por Dentro da Mídia, que está aqui na UTV, a TV da internet, nas redes sociais e também nas conversas que chegam para você via conteúdo no WhatsApp. Nesta edição, vamos falar da bioconstrução, que leva materiais naturais, promove o desenvolvimento sociocomunitário e, quando busca estruturar, vai lá e traz as técnicas e também os costumes e também aí tudo sobre as características regionais do local. E tem mais, no projeto conceitual, na hora do arquitetar, do ambientar espaços, vamos também saber direto da cadeia produtiva sustentável quais são as melhores opções e materiais. Ainda temos muito para falar sobre materiais e vamos dar destaque ao bambu, aí sendo utilizado como infraestrutura, também aí trazendo toda a sua flexibilidade por meio das suas vigas e tem um conceito, um trabalho, um desenho aí de geometria universal compondo aí todos os espaços. Tá preparado? É tudo agora para você. E já está aqui com a gente a nossa entrevistada aqui do Design Arquitetura. Seja bem-vinda. Eu estou com a Helena Ruete, que é arquiteta e também permacultora. Obrigada pela visita. Obrigada, Luciana. Bom dia. Aqui quem fala é Helena Ruete, né? Sou coordenadora da Arquitetura Mista aqui no Brasil, que é um escritório que trabalha com bioconstrução, né? Bioarquitetura, com materiais naturais e prioritariamente o bambu. Então, que bom, hein? Vamos então conhecer mais a Helena? Eu tenho aqui mais dados, hein? Mais detalhes aí também da formação. Helena é arquiteta e urbanista brasileira, formada pela Universidade Mackenzie, é permacultora formada pelo Instituto Casa da Cidade. Atualmente trabalha como diretora da Arquitetura Mista Brasil, trazendo inspirações e inovações tecnológicas do trabalho com bambu para o país. Também compõe aí o corpo docente do curso PDC, Perma Sampa, realizado no Instituto Casa da Cidade. Helena fica aqui em São Paulo, mas viaja pelo país auxiliando e ministrando cursos e workshops produzidos e também desenvolvidos pela Arquitetura Mista Brasil. Além da elaboração de desenhos de projetos arquitetônicos, com design aí arrojado, inspirado aí nas devidas proporções e também detalhes orgânicos da geometria universal. Muito obrigada, então, com toda essa apresentação, a gente vai seguir o programa com essa variedade de temas. Queria também perguntar para você, permacultura hoje aqui no Brasil, como está situado, como que está a formação, né? Que hoje a gente tem muito campo para arquitetura, muito campo para sustentabilidade. A permacultura está nesse meio? Bom, o que é a permacultura, né? A permacultura, ela vem da Austrália, né, há muitos anos atrás, e ela começou com a lógica dentro da agricultura. Hoje em dia, essa lógica se transformou. Então, a gente tem a permacultura dentro de todas as áreas do conhecimento, inclusive, por exemplo, a bioconstrução, né, que é uma das folhas, assim, uma das teias da permacultura. Permacultura no Brasil, ela se expandiu muito, né, se expandiu muito. E ela, em São Paulo, por exemplo, a gente tem uma coisa que a gente chama de permacultura urbana. Urbana. Que distingue um pouco da permacultura feita, por exemplo, nas áreas rurais. Porque a permacultura nas áreas rurais, a produção do orgânico, a construção, a bioconstrução, então a construção com materiais naturais, enfim. Ela é muito mais uma... Consegue se esticar, buscar uma régua, ela realmente está em patamares e está em mais momentos dentro dessa cadeia, né? Mas ao mesmo tempo, o desafio agora é trazer isso para a cidade, né? Porque a gente, enfim, a humanidade no geral se une em cidades. Acho, né, que é o questionário, então, é o perguntar, é o substituir, né? Acho que isso é bem interessante. É como trazer o ciclo da vida, porque a permacultura, ela exige um pouco desse pensamento, esse pensamento cíclico da vida, né? Então, como eu consigo unir as cadeias? Sim. Né? Todas as cadeias. Então, até o que eu consumo, como eu trabalho,
como eu cuido da terra, como eu cuido das pessoas, como eu compartilho, Para se ter essa né? Para eu composição, né? ter essa composição do que é a vida permacultural, que na verdade é a vida trabalhando pela própria vida, E o né? escritório, que aí é Arquitetura Brasil, Mista Brasil, já está nessa linha, já está há um bom tempo aí trabalhando e você agora está representando o escritório aqui no Brasil. Conta um pouquinho também da história da formação desse escritório. Sim, agora eu sou coordenadora aqui no Brasil, né? O início do escritório já tem uns 10 anos, começou na Colômbia com Jaime Penha, que é um arquiteto, enfim, colombiano. Na Colômbia, a gente tem um trabalho com bambu ancestral, né? Um trabalho com bambu que aqui a gente costuma usar madeira, na Colômbia a gente usa bambu, né? E o Jaime sacou muito isso, começou a trabalhar com isso, sentiu, né, esse chamado a trabalhar com materiais naturais, viu que não era na arquitetura tradicional, né, que o trabalho dele estava inserido e começou a desenvolver pesquisa, tanto com bambu da maneira tradicional, quanto com bambu ripado, que depois eu vou passar um pouco mais sobre essa técnica, Hoje o né? programa está completo, hein? Vocês vão seguir. Desenvolvendo um pouco mais essa técnica, criando, adaptando também para a nossa realidade aqui na América, né? Um pouco do que é esse ripado, que eu vou contar um pouco para vocês, fazendo uma arquitetura pautada também na própria vida, então Vida. vocês vão entender um pouco o que é biomimética, que eu trago depois, que é um termo que a gente usa para uma área do conhecimento que fala da própria vida, né? Como eu consigo ver estruturas referentes à natureza e replicar algumas lógicas estruturais dentro da minha arquitetura. Então, o Jaime, ele trouxe tudo isso, E né? formando aí essa dupla e com outros também aí parceiros na construção. A gente vai mostrar muitos projetos aqui também assinados. Vamos começar então. Bioarquitetura, como a gente pode também trabalhar e saber assim, é definido o adobe, madeira, argilas, o bambu. Podemos pôr tudo isso dentro da cadeia sustentável? Isso é bioarquitetura? Os materiais não necessariamente são bioarquitetura. A bioarquitetura, ela engloba esses materiais, são os materiais naturais, mas ela também faz ponte com aquilo que a gente estava falando da permacultura, que é o cuidado com o outro, é a noção de que aquele projeto está inserido no meio natural, é a noção de que o que eu tenho é disponível Ela ativa, então, nessa região. que a gente está vendo agora, o desenvolvimento arquitetônico, né? Sim. Legal, interessante. Então, é um pouco. E ele tem esse conceito também, que é a tal da mudança de comportamento e também desenvolvimento do sócio comunitário, né? Que a gente consegue enxergar e depois buscar os resultados, acompanhar que aquilo foi realmente uma escalação, um trabalho aí voltado para a bioarquitetura, que traz aí o conceito do sócio comunitário, né? Certo. Porque quem vai trabalhar com isso, né? A gente tem um gap de muitos anos só trabalhando com a indústria, né? Que então eu tenho material, que é o concreto, os blocos de concreto, eu replico. E eu nem sei o que eu toco, o que é esse material, do que ele é composto, né? Então, para eu voltar um pouco e trabalhar com materiais naturais, eu preciso também formar Formar, as né? pessoas que vão trabalhar com isso, A gente né? está Eu vendo ali preciso também trazer. resultados, né? Imagens ali de ações, atividades que traz esse conceito mesmo, essa ativação do comunitário. Vamos então entrar agora na construção utilizando o bambu. Vamos Sim. começar o seguinte: o bambu, além de ser um recurso aí renovável, ele substitui a madeira. Mas a gente tem um problema com a resistência ainda na utilização do bambu. O que falta, hein? Enfim, isso é uma questão antiga também, né? Mesmo na Colômbia, que tem um trabalho com bambu muito antigo, o bambu é visto como algo precário, né? Algo de segunda linha, segunda mão, até pela própria disponibilidade, né? Ele é muito Sim. abundante, ele é muito disponível. A gente desenvolve pouca técnica dentro disso, Disso. então aquela estrutura ela tá meio mal montada, ela tem pouca tecnologia empregada. Então esse material é um material de segunda linha, mas como a gente pode ver nas imagens, a gente consegue criar, Não, e né, uma formas arquitetura também, né? e Acho que esse formas que não. orgânica, né? Essa questão também do design orgânico acontecendo e
quando a gente busca também por inspirações, né? O momento, né? O desenho que você precisa para aquela região, para aquele situação que ele dentro do projeto, você consegue, né, Helena, resgatar e fazer também na mesma linha de elementos que tem até muito próximo aos desenhos que o bambu pode proporcionar dentro desse projeto, né? Resgatar e trabalhar também tecnologia agregada dentro disso. E você sente a dificuldade, já que você está num trabalho, né? Você contou já há alguns anos, já seguindo aí com o perfil e dentro da bioarquitetura, mas você ainda sente resistência de outros profissionais na arquitetura e também no design, desclassificando ou então não entendendo nada sobre o bambu, acha que é impossível. Com certeza. Não tem nem certificação, não vou querer. É desse jeito? Com certeza. A gente tem uma resistência muito grande. Até o Brasil ainda não possui a ABNT, né, que é a normativa do bambu. Então, quando a gente quer construir com bambu, a gente tem que pegar uma ABNT de outros países, sim, né, que já utilizam esse sistema. Então, isso é um pouco problemático, né? Porque a gente quer desenvolver esse trabalho aqui, mas nem a ABNT a gente tem aprovado. Está em vias de aprovação, mas ainda não está aprovada. Dentro da universidade, cada vez mais os estudantes estão buscando trabalhar com materiais naturais e o bambu é assim... Surge, né? Quando você começa... Eu tive a oportunidade de fazer cursos, você fica impressionada, assim, a substituição da estrutura, gente, colunas mesmo, a gente vai mostrar daqui a pouquinho também, pela coluna mesmo, pelo bambu, que aí tem várias tipos de espécies, né? Então você tem ele em formato, em tamanhos apropriados para cada aplicação. Impressionante, né? Sim. Acho que essa coisa... Eu sinto que o universo acadêmico está se abrindo para essa possibilidade aos poucos, né? Até porque os próprios estudantes estão trazendo. Agora, né, no quesito mercado, a gente ainda tem uma resistência grande. Pessoas que já conhecem, já viajaram, foram para Tailândia, Indonésia, conhecem o trabalho com bambu, o México, o próprio México, né, que tem arquitetura mista México, sentem um pouco de fazer essa arquitetura aqui no Brasil. Mas ainda, quem não conhece, nunca viu, acha impossível. Então, quando olha o portfólio, quando olha o site, fica incrédulo, né? Fica incrédulo. Helena, você comentou sobre normativas. E você, para você projetar, você aqui no Brasil, você busca também informações e utiliza as normativas, né, de outros países. O que é mais adaptado aqui para o Brasil? Não, a própria legislação colombiana, por exemplo, que é interessante. Só que, óbvio que a legislação deles é feita específica para terremotos. Uhum. Isso é super legal, porque se para terremotos... Aquilo tem, está recomendado, está aprovado. Imagina então para onde a gente não tem os terremotos, né? E aí é isso que a gente precisa pensar. A diferença, por exemplo, entre concreto e o material natural num evento como um terremoto, já que o mundo está passando tantas mudanças climáticas. Um terremoto, quando eu tenho, e eu tenho concreto ele não faz o jogo, né? Junto com esse terremoto. Então ele contrai e ele trinca. O bambu, a terra, não. Ele leva, né? Ele vai, ele segue, é um baile mesmo, então, viu, gente? Para catástrofes climáticas, ou enfim, o que é que a gente tem que esperar aí para o futuro, os materiais naturais também são resposta. Uhum. Né? Vamos aproveitar aqui para ver um projeto que está ainda, é uma ideia de um espaço ecumênico que a Arquitetura Mista Brasil aí está pensando e vai fazer aí nos próximos meses para Minas Gerais, que traz essa ideia, né, de como fazer o desenho, essa aplicação, né? Olha que interessante, hein? Ele vai ocupar um espaço em Minas Gerais, é isso, né, Helena? É um espaço que chama Terra da Unidade, é uma comunidade, né? E foi muito bonito trabalhar com esse projeto, porque me passaram algumas linhas de geometria universal, que depois eu vou passar para vocês também, mas... especificado, mas enfim. E me passaram uma linha que chama o Yantra, né? Sim. Que é um elemento de desenho indiano, né? De base tântrica, enfim. E me passaram isso para dar uma estudada. O briefing foi por aí. Foi por aí, para projetar em cima disso. E junto com a arquitetura mista, né? Com a equipe inteira, a gente começou
a desenvolver esse projeto. Foi muito interessante. Cruzamos com várias geometrias e fomos chegando Vamos então explicar o que é a geometria universal, né? Como ela está, como esta, essa relação aí de desenhar arquitetonicamente, executar em uma proporção, né? Colocar ali mesmo essa proporção geométrica e utilizando o natural, utilizando o bambu. Nós temos o que aqui? Você pode começar. Esse é o templo de yoga, né, em Tulum, que foi desenvolvido pelo escritório Collab, né, o desenho, mas foi realizado pelo Jaime lá e a equipe Arquitetura Mista México. É super interessante porque ele pega um desenho do Félix Candela, né, que é a paraboloide hiperbólica, e transforma isso em bambu, né? Então, como a gente consegue trazer uma geometria tão complexa trazendo um elemento natural como o bambu. Então, esse projeto assim é bem interessante, bem bonito. Agora está sendo super reconhecido e fico muito feliz assim, porque Nossa, é proporção mesmo, né? A gente já percebe ali o desenho, né? Idas e vindas, né? De traços e essas curvas, né? Porque o bambu trabalhado, ele, como você vai explicar já já, ele pode ser tão mais flexível quando você trabalha com ele, que você põe a proporção correta, não é isso? Sim, é. O bambu, quando ele está ripado, né, que a gente chama a viga ripada, ele tem uma capacidade grande de atração. E quando ele está roliço, ele tem uma capacidade grande de compressão, né? Então, é muito interessante poder usar esses dois elementos juntos dentro de um projeto. Ora, preciso da atração, ora da compressão. Isso está ligado também à geometria universal. Porque quando você começa a observar a natureza, ela não funciona em ortogonalidade necessariamente, ela não funciona em linhas retas. Então, como eu uso elementos orgânicos para quando eu Orgânico. preciso de orgânico, quando eu preciso de ortogonal, usar o bambu roliço para isso? Então, eu vou complementando a minha arquitetura com base na própria natureza, né? Na Esse observação bem, da né? própria natureza. Porque aí eu queria que você entrasse também nessa questão, que é o pensar mais do que dados matemáticos, né? É uma organização aí da natureza, quando a gente fala em proporção áurea. E também falamos da flor da vida e a Mimética. biomimética, Sim. consegui aqui. É a natureza com inspiração para a tecnologia. Sim, a biomimética, por exemplo, é uma área do conhecimento, né, que usa a natureza como base para construir, não só construir, né, mas enfim, materializar um pouco dessa reflexão em tecnologia, né, em obras, em projetos, enfim, N coisas. Leonardo da Vinci já usava isso. Mais ou É, menos. então isso é super interessante porque nessa observação a gente já tem algumas respostas estruturais, né, que a gente vai precisar entender para conceber esse projeto, né? Então, sei lá, se uma espinha de peixe funciona assim, por exemplo, naquela imagem, então se eu tenho uma espinha dorsal e eu tenho Sim. os conectores na espinha dorsal, por que isso não pararia em pé, por exemplo, numa estrutura arquitetônica? Sim. Porque eu não poderia conceber um objeto dentro dessa lógica se na natureza isso funciona? Você, Helena, você primeiro faz o desenho para você pensar de estruturação para um desenho de geometria universal, ou você busca no espaço primeiro a estruturação e depois nesse local vou conseguir colocar materiais naturais e mais um desenho. É muito importante conceber conjuntamente, né? E eu acho que no quesito do trabalho com bambu, na concepção do trabalho com bambu, maquete é essencial, né? Então a gente sempre começa na universidade ensinam muito que a maquete ela vem no pós, né? Ela vem quando tudo já Isto está pronto e bonito. pensa, vá apresentar como para alguém para aprovação, já leva a maquete. Não é Não. bem assim. No trabalho com bambu, a maquete ela já vem a priori, né? Você já começa a modelar, começa a pensar, sentir os esforços, consequentemente desenhar com as geometrias e também analisar o espaço, ter um entendimento completo do que aquilo tá acontecendo, né? A gente está vendo também aqui uma seleção de projetos aí que traz a geometria universal. Esse é o espaço multiuso, né? É um desenvolvimento de Da arquitetura projeto mista, que está né? saindo agora no México, né? São os Mas cada. desenvolvimentos. Nossa, esse movimento.
essa mensagem, esse desenho, consigo, assim, não sei se vocês estão acompanhando também, mas depois fica tudo disponível para a gente aqui no Por Dentro da Mídia, na TV. É, essa sensibilidade, né? Essa colocação mesmo de um momento, de uma fotografia natural, né? A gente olha para a natureza e reconhece também pelos desenhos da geometria universal desse jeito. Temos aqui Dona Helena, ela cuida também de design aí de imóveis. Quer ver só? Vamos ver aqui umas imagens da composição aí de espaços. Nesse caso, primeiro, a gente viu um projeto que é a Feira Cali, né? É, esse é um projeto. Projeto, é um, né? Projeto. Que é feito também com desenhos e com fitas, né? A gente aproveita também os tecidos aí Primeiro se aproveita as ripas de bambu para se tornar em tecidos. Aquele é um projeto da Colômbia, realizado pelo Jaime. Olha esse. Agora esse é um projeto de movelaria. Está no Brasil esse, hein? Está no Brasil. Aonde passa para nós? Está em Salvador agora, na Casa Conceito. É super legal, né? A Casa Conceito vai aí todo mês. Então, quem quiser passar por lá também, muito bacana mesmo. É, também seguindo a mesma linha, né, com bambu ripado, com geometria universal, enfim. Com e essa composição, ela tinha essa ideia por ser, né, buscar também elementos naturais, e chega uma cabeceira dessa maneira, hein? Cheguei, hein? Tô aqui. Era pra ser uma luminária. É um ninho, né? E é um ninho, assim. Então a ideia era conceber esse espaço ninho. Nossa experiência aí, primeira no Brasil, a primeira experiência com movelaria. Já tem linha para produção? Bom, estamos começando. Olha que interessante, hein? Tô gostando. E esse projeto, ele está nessa Casa Conceito em Salvador. Sim. E depois, provavelmente, você deve seguir aí com mais detalhes, contando, sim, também tudo sobre a questão de como projetar e tudo, que eu tô curiosa ali para saber. E por ser um local que a gente vai para... momento do relaxamento, né? O quarto é para isso, né? A gente buscar mesmo o nosso canto, o nosso momento. Tão assim, com um produto, uma peça tão natural, né? Que traz aí com a composição bambu, a escolha foi perfeita, né? Acho que para a prática do bambu, ele ser usado desse jeito e numa composição, né? Ficou charmoso muito. E trazer a terra também como elemento. Né? Vamos contar um pouquinho sobre o que você faz também, já que a gente está quase completando aí esse especial sobre bioconstrução, trazendo aí detalhes também do bambu e da geometria universal. O que é curso de formação que vocês conseguem tempo se organizar e passar esses detalhes também aí da questão do que é auxiliar profissionais, né, dar detalhes, derrubar aí também, né, pré-conceitos em relação às construções naturais. Nós estamos vendo aqui um curso que vocês já aplicaram, sim, este ano, né? Sim, esse você curso chega foi logo e modifica o espaço também, é, né? É uma, eu falo, é quase que uma obra-curso, né? Sim. É, não necessariamente é assim, mas normalmente os nossos cursos, eles produzem um espaço, né? Então a gente tem essa produção de espaço, ao mesmo tempo que passa conhecimento não só sobre características, especificidades do bambu, mas como também como projetar com geometria universal, como é o processo criativo, trazendo um pouco desse processo criativo para as pessoas, né? Então, nos cursos tem muita prática, tem teoria, é um curso assim, é 24 horas, não é um curso... Dá mais detalhes, a gente vai ter um agora na Ilha Comprida, em Cananéia, quinta, sexta, sábado e domingo. São 4 dias. Como que você divide? Porque bastante conhecimento para passar, né? Como você, sim, divide? Como que é a programação? Então, são 4 dias, né? É sempre interessante porque a gente não mostra já o projeto que vai ser realizado antes. Porque a gente gosta que as pessoas tenham esse momento de sentirem, né? O que será que vai ser construído aqui? Como eu construiria? Então, o primeiro dia, por exemplo, é só prática. Prática infinita, a gente fica pegando no bambu, entendendo um pouco, fazendo agradecimento ao material também, que é uma coisa que eu gosto de trazer muito nos cursos, né? É um material vivo, vivo. Então, como ele é um material vivo, ele tem toda uma energia que passa dentro dele e a gente trabalha junto com essa energia. Então, eu trago isso para o curso, né? Que é aquela coisa da observação do que um material vivo está dizendo para a gente.
Então, esse primeiro momento é o momento de toque, né? Depois a gente começa já os momentos de prática e teoria, né? Então, eu passo ali sobre a silvicultura do bambu, como eu planto, como eu colho, como eu trato, quais as possibilidades, né, do bambu no geral. Depois eu passo por um momento teórico também de criação. Então, se Isso foi legal. vocês pudessem conceber isso dentro dessa lógica, agora que vocês já conhecem o espaço, sabem onde a gente está, como vocês conceberiam isso? Sim. Então, mostro o material numa pequena escala, né? Ah, que Então, interessante, isso hein? é super interessante porque a pessoa ela vai passando como pelo processo de novo com a gente, o processo da criação. Da criação. E são, nesse caso, esse de Ilha Comprida, na Cananéia, aqui no litoral sul de São Paulo, são 4 dias. E você fazendo a inscrição, você fica no local, né? Isso é interessante, Você porque você já fica. entra na prática e nesse convívio, né? Nessa conceituação também do que é o trabalho aí também com materiais naturais, né? Acho que essa questão de mudança de comportamento, de entender, de valorização, de se entender, de se conhecer também. Acho que também é o momento de se aproximar de um com outras pessoas que podem ser da área ou não, mas estão lá. Tem alguma qualificação? Precisa ter alguma ou alguma restrição para quem pode fazer o curso? Eu costumo dizer que não. Eu acho que é um curso assim bem democrático, né? Até a pessoa falar, ah, mas eu não sou arquiteto, eu não sou engenheiro. Falo, às vezes é até bom, porque você já não tem os vícios que traria, por exemplo, uma universidade, né? Onde tudo tem que Tudo é. ser planejado, projetado, detalhado. Então a gente vai conceber isso juntos novamente. A gente vai rever alguns conceitos, ver se esse. Então, por exemplo, você é um profissional de arquitetura, então você vai rever algumas coisas. Você não é um profissional de arquitetura ou engenharia. Legal, então você vai começar a conceber dentro dessa lógica. Então é um curso para todo mundo, Interessante, hein? Bem né? na prática, né? E na E prática. dessa maneira. Acabou o programa, mas vamos fazer o seguinte, Helena. Todos os contatos com você, como a gente acha você e Bom. quem quer participar e acompanhar os seus trabalhos, também te encontrar lá na escola da cidade, que estou sabendo, vai voltar a dar aula, vai estar lá compondo também aí o conteúdo desse semestre lá na escola da cidade. Sim, claro. E pode procurar a gente no arroba arquitetura mista, no Instagram, no Facebook, no meu pessoal, que é o helena.ruete também. O flyer está por aí dos cursos, então ali tem até o meu número pessoal, né, que todo mundo pode entrar em contato. Então, super disponível aí para E é conversar. só segui-la, hein? Que aí vai ter outras agendas, outros cursos também e a participação dela aí também no conteúdo, passando aí como docente, né? Nos cursos aí de formação da Escola da Cidade. Muito obrigada e só tenho a agradecer, né? Cada vez mais a gente compartilhando e buscando aí também opções, né? Quando a gente sai um pouquinho fora do que a gente busca também como opções de ser no, pelo novo, pelo criativo, sempre estamos aí em contato com pessoas que estão trabalhando e fazendo aí estudos e fazendo cada vez mais incentivos. E nesse caso é a Helena e Ruete fazendo trabalho direto com bambu e também aí com desenho de geometria aí universal. Muito obrigada e a gente volta na próxima semana, hein, com mais design e arquitetura.